Ouçam a história do início dos tempos. Ai, escuridão. Não havia areia. Não havia mar. Não havia terra. Nem céu. Nem relva. Nem vento. Até fogo e gelo se chocaram. E deste grito surgiu o gigante Ymir, a primeira criatura. Ymir morto cruelmente. Mas de quem são os ossos e o sangue e o cérebro que criaram o mundo? O mundo por onde andam e guerreiam. Aí está você. Ei, uma canção para você, uma para te animar. Ah, aí está você, Drenger. Vá. Então, você viu nosso rei? Sim, ótimo. Venha. Você achou o bracelete? Sim. Agora, para o nosso plano. Quando nos vir conversando, fique bem quietinha e daí surpreenda ele com o nosso presente. Aí você segura, desse jeito. E olha bem nos olhos dele e diz: Rei Styrbjorn, que os nossos clãs tenham laços eternos de amizade e amor. Pode fazer isso por mim? Uhum. Ótimo. Esta noite, você vai ser o laço que une o nosso povo. Tenho orgulho de você, Eivor. Levante, Olaf. Lucidez, amigo. Minha espada é cortinhas, cabeças. Pronto pra lutar. Tão bom receber esse pessoal caloroso na nossa casa. Hã? Você está sem copo? Vem, eu vou te arranjar. Não dá. Tem um tributo pro seu pai. Uou, que lindo. Isso deve valer 2 drácares robustos. Me dá aqui, eu vou dar pra ele. O pai pediu pra mim. Sigurd. Como quiser. Mas você não vai ganhar hidromel. A Seider da Valka age pelo meu martelo. Quando for falar com o rei, coloque na luz. Mostre todos os detalhes para ele. Viu ali? Gravei o nome dele nas runas, na dobra externa. Mostra pra ele? Uhum. Você é muito igual ao seu pai, terrorzinho. Skoll pra você. Skoll! Viu só? Concordou? E então, trouxe o bracelete? Ótimo. Ele foi usado pelo seu avô em uma batalha no caminho do norte. Mãe! Sim? Dá pra mostrar pro Sigurd o moledro que a gente fez ontem? Que ótima ideia. Vamos fazer isso pela manhã ao amanhecer. Vai entregar o presente.
Eva, espere. Skål! Para Sigbjørn! O verdadeiro rei de Yggdrasil! Hoje, todos renascemos! Skål! Eva, Eva, vem! Rei! Que nossos clãs tenham laços eternos de amizade e amor. Obrigado, Eivor. Agora e para sempre, juro lealdade a você. No salão de reis, prestem atenção. Pelos grandes mares cantarão. O hidromel de Odin eu trago em galão. As valquírias despertam os impávidos sem vida. As valquírias despertam os impávidos sem vida. Sempre ávidos em Valhalla adentrando. Sempre ávidos em Valhalla adentrando. Os cornetas ecoam pelo grande salão. Você não, Eivor. Ainda não. Foi previsto. As cortinas estão erguidas. Nada é verdadeiro até ser cortado dos galhos da Yggdrasil. E morra covardemente diante do seu povo. E eu pouparei o resto. Lute, meu amor. Não dê ouvidos. Se eu der minha vida, você poupa o meu clã? Garanto que sim. Não. Não, Vari. Não, Vari. Pegue seu machado.
dois fluxos de dados diferentes sobrepostos no mesmo DNA. Não sei por quê. Resolve ou me tira daqui. Posso analisar os fluxos com um filtro. Espera. Tá, tudo certo. Mesmo? Não sei o que aconteceu, mas consigo dar um jeito. Você tem que escolher um fluxo para manter tudo estável. Tem uma terceira opção também. Posso deixar o Animus modular a sua identidade com base na força do sinal. Você decide. Vou travar e prosseguir. Para uma época em que esses fluxos estão mais sincronizados. Há quanto tempo você me persegue, marca de lobo? 17 invernos? 18? Agora atormento seus sonhos? Aqueço seu íntimo. Se lembra disso? Ah, o machado do seu pai. A arma de um covarde. De um verme. Ah, poucas coisas me dariam tanto prazer quanto te matar com isso. Mas eu sei que me desafiaria até a morte, lutando por um fim glorioso. Eu não vou permitir isso. Você vai viver seus últimos dias como uma escrava. Humilhada. Sua morte será solitária. Matem toda a tripulação! Façam com que sofram! Eivor, marca de lobo, é o seu fim! Esse nome morreu para esse mundo! Você vai valer todo o seu peso em prata. Para o barco! Se mexa. E arranca os seus olhos, me ouviu? Vento soprando do sul. Rumamos a norte, depois oeste. O que eu acabei de te dizer? Kyotv vai te esfolar vivo. Você nunca vai sair daqui. Sensei, é pra você, Sumi. Tripulação em perigo. Você será meus olhos. Minha tripulação está em perigo. Tenho que alcançá-los. Melhor. Me sinto melhor. Mais forte. Deixe isso para depois.
Onde aquele desleal prendeu minha tripulação. Me mostra. Dos homens de Kyoto. Tenho que tomar cuidado. Comida de verme. Guerreiros de Kyotve, melhor não me verem. Quando esta terra estiver sob o domínio de Kyotve, viveremos como Yaos. Não, enquanto... Cozinha de Troll, atirem! Batida de metais. Há uma briga por aqui. Greg, seu cão velho, está vivo? Sim. Escapei na disputa de espadas. E quanto a você? Kyotve tentou me entregar. Vai se arrepender desse erro. Não vai ser hoje.
Vi ele no barco em Avaldines faz pouco tempo. Zarpou para leste. Deixou nossa tripulação para trás. Ainda deve dar tempo de salvar os homens. Vou encontrá-los. Você prepara o Drakkar. Fominha de glória! Você faria o resgate sem mim para a canção da vitória ser toda sobre você? Então posso atacar a praia. Mato duas dúzias de homens, tomo o barco e ergo a vela em triunfo. Você decide. Não, não. Fico com a praia. Opção muito mais perigosa. Você procura a tripulação na casa comunitária. Ah, e aqui? Esse cadáver não vai precisar disso. Vai. Encontro você perto do barco. Guerreiros de Kyoto rastejam por Avaldnes feito piolho. Se eu usar o portão principal, posso chamar atenção. Casa comunitária. A tripulação deve estar lá. Você é de Odin. Deve haver barras do outro lado. Thank you.
Deve haver uma entrada pelo telhado. Machado não vai acertar seu pescoço se ficar se contorcendo. Desagradável para nós dois. Se eu for morrer, quero que seja em um escarcéu, Bakraut. Covarde! Me solte e coloque um machado na minha mão! Não te devo nada, bosta de corvo. No seu clã só tem escravos e camponeses. Você, largue o machado ou morra pelo meu. Devia estar no navio de escravos para a Irlanda, Marca de Lobo. Mas se deseja ser o primeiro sacrifício, Odin vai ficar mais do que feliz de receber você. Você acabou de se matar, Eric. É o que eu fiz. Eu mesmo vou te mandar para a Helm. Ajoelhe-se, Marca de Lobo, e poupe sua vida. Cale sua boca e lute. Morre, monte de merda. Pai, devia ter se agarrado nisso aqui até seu fatídico fim. Se eu der minha vida, você poupa o meu clã? Não. Não, Vari. Não, Vari. Pegue seu machado. Matem todos! Não. Solte! Quê? Ah, sim, é claro.
Agrelos. A marca de lobo. Você me quebrou mesmo um galho. Com a cabeça meio confusa. Escutem. Se conseguem respirar, conseguem lutar. Venham. Esse não. Vamos recuperar nosso barco. Não precisa chamar duas vezes. Nedim. Vamos te cansar, Nedim. Até a peste perecer. Vai morrer, imbecil. Vamos esticar o Nedim. Um idiota balde! Sofre! Faz como eu! Acabou pra você! Você vai pagar! Você vai pagar! Peguem os remos. O caminho das baleias nos leva para casa. Deus, sim, era a hora. Pare de reclamar e comece a remar. Que silêncio, Aegon. Algo a dizer pela confusão em que nos meteu? Não sofremos perdas nessa luta. E os homens que nos humilharam estão mortos. O que há mais para dizer? Ah, algo como fui imbecil, egoísta, imprudente, cega, cabeça dura, estou fedendo a sangue e merda?
Gosto mais da minha versão. Eivor, veja! Alguém está instalando um posto avançado naquela ilha. Homens do Quiote, roendo qualquer pedaço de terra feito cães mastigando um osso. Até vocês com o pé na cova acabariam com eles facilmente. Nós lutamos! Vou te matar! É o fim da linha! Você é sozinho! Agora Kyotlin vai vir pra cima da gente. Mais forte do que antes. Isso não é nenhuma surpresa. Essa guerra já dura 3 gerações. Não espero que ele desista. Seu ódio por esse homem arde intenso, marca de lobo. Dá pra aquecer minhas bolas nele. Não prefere uma calça de couro de foca? Só tome cuidado, Eivor. Tanto ódio pode deixar você imprudente. O que ele fez com seu pai, fez com todos nós. Você não está só nessa luta. O rei Stibjorn vai te repreender por desobedecer às ordens dele. Claro que vai. Isso não é algo que te preocupa? O que me preocupa é nosso rei não enxergar que tenho razão antes de ser tarde demais. E quanto ao Sigurd? O que ele diria? Se o Sigurd estivesse aqui, ele estaria sentado ao seu lado, limpando o sangue do machado e sorrindo para a brisa. E o que vai dizer ao nosso rei sobre esse infortúnio? Apenas a verdade, que atacamos a fortaleza de Kyoto, matamos seus homens e enfraquecemos o controle dele na região. Vai mencionar a parte que você perdeu a tripulação e quase te venderam? Isso vai fazer parte da sua saga? Se tiver um escaldo e ousar cantar esse verso, vai ser sua última canção.
Encostem aqui! Temos! Sem vela! Ora, ora, alimenta... Achamos que tínhamos te perdido, Eivor. Para sempre dessa vez. Recepção calorosa como sempre, Randvi. Você está com uma cara horrível. O que houve? Nada a se vangloriar, exceto que os homens que nos atrasaram estão mortos. E como você está? Bem, até. Mas passei muitos dias penosos acalmando a fúria do nosso rei. Ele não está contente com você. Já imaginava isso. E quanto ao Sigurd? Voltou das suas incursões? Meu marido deve chegar hoje. A última notícia foi que ele se aproximava de Stavanger. Bom saber. Precisamos da coragem dele. Sigurd não vai te salvar da ira do pai dele, Eivor. Já devia saber disso a essa altura. A incursão não foi como esperado? Raramente vão como esperado. Mas matamos muitos guerreiros do Kjotve. Encontrei isso. O machado do meu pai entre os mortos. Ah, depois de tantos anos... Devia levar para o Gunnar. Ele pode dar um trato nele. Boa ideia. Depois que ouvir nosso rei. Não aconselho isso. Ainda não. Ele está em reunião com o mensageiro do norte. Posso esperar. Uma preocupação acompanha você. Há algum problema? Ver o machado do meu pai depois de 17 invernos provocou algo em mim. Um sentimento que não tenho desde o dia em que ele foi morto. Desde que ganhei isso. Memórias de angústias passadas. De tristeza e dor. Melhor conversar com a Valka. Ela pode me ajudar a entender meus sentimentos. Se acomode ao seu tempo. Nos vemos na casa comunitária. Acho que você perdeu o seu fio, Eivor. Com o machado. Talvez o Gunnar possa ajudar vocês dois. Pode deixar, eu aviso. Cara de cansaço. Boas-vindas. Eivor, nos trouxe algum tesouro? Retornei com um barco e toda a tripulação. Isso vale mais do que prata. Isso não conta. Você precisa de prata. E joias. Cala a boca, Hope. Como você sabe, você nunca invadiu nada. Cale você. Não ganhei uma vez o dia todo. Preciso virar o jogo.
Skaura. Rafael. Kom du. Lekamirna. Tá aí? Sente um pouco e jogue, colega.